a quebra fica mais linda. Eu acho que depois que a gente usar. Pega! Vai!
Usando IA, isso é muito coragem de vocês experimentarem.
Bota tudo. Pode ser. Também. Vinícius está aqui há 3 anos. Menos só 2 anos. Ele chegou antes, obviamente. E ele comentou. Oi. Oi, minha coisa linda. Tudo bom? Ai, meu Deus. Presente? Cadê o presente? Cadê o presente do Délio? Presente pro pai. Vem. Vem cá. Ai, meu Deus, que coisa linda. Ah, que coisa mais linda.